Leal, treinador do Boavista. Sim, é evidente que isto pode ressentir-se no próximo jogo do Porto no Bessas, já se complicado. Está a ser um jogo desgastante, já o disse na primeira parte. E o espelho, por exemplo, Brahim. Olha, olha, atenção para o seu gol da Juventus, gol! É o remate ali na área, à vontade, e o golo da Juventus, golo de Piaca. O jogador que entrou há pouco, marca para a Juventus uma bola perdida na área. Uma bola perdida, meteu velocidade, acreditou, Piaca, e depois na passada a bater rasteiro, cruzado sem possibilidade para Iker Casillas. Vai haver alteração na equipa. Vila 2, Leicester City 1, marca Jamie Vardy. Pjanic, abertura de Pjanic para Alexandre, marcação é de Maxi Pereira, cruzamento de Alexandre, atenção, bola na área, pode ser o gol da Juventus, o remate é gol. É o gol da Juventus, 2-0 para a Juventus, golo apontado por Dani Alves. Outra vez ali no lado de Miguel Layún, a receber o cruzamento muito largo, dominando com o peito. Deixou a bola bater no relevado e depois de pé esquerdo bate Iker Casillas pela segunda vez. 2-0, ou para ser mais preciso, 0-2, golos de Piaca e Dani Alves, dois golos que saem do banco da Juventus. É verdade, e também dá alguma desatenção.